Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, estou aqui com mais um vídeo de Tower of Hell. Já tem vários membros aqui comigo. E hoje eu vou fazer os desafios que vocês, inscritos, me mandaram lá no meu Instagram, @natachapanda. E vai funcionar assim, gente. Vai ter uma torre aqui. E um desafio vai ser pra torre, tipo um desafio, passa com mola, essas coisas. E o outro desafio vai ser, se eu cair ou morrer naquela torre, eu vou ter que fazer alguma coisa. Então vão ser dois desafios a cada torre. Então já deixa o like e bora lá. Bom, gente, o primeiro desafio que eu tenho pra torre é da Elodicares. Tentar passar pelo menos uma fase de olhos fechados. Gente, será que eu vou conseguir? E daí, o desafio, se eu cair ou morrer, né, é da Tirza. Se cair ou morrer, pede alguém em namoro. Gente, eu não quero pedir ninguém em namoro, então vamos dar skip. Bom, pelo que entendi, eu posso escolher a fase que eu quero passar de olhos fechados. Gente, já sei qual que eu vou usar. Beleza, gente, vamos chegar. Mas se der ruim, deu muito ruim que, né, é a fase inteira que eu tenho que passar, gente. Eu não sei se isso vai dar bom. Podia ter uma fase que é só ir reto. Não tem uma que é só ir reto, gente? Eu acho que é aquela marrom. Nossa, se fosse aquela marrom, eu estaria feliz da vida. Mas tá. Ainda bem que não tem só fase que se mexe. Ah, mas lembrando que se eu cair, eu posso cair aqui também. Ah, e mais uma coisa, antes que eu me esqueça. Só vale eu cumprir o desafio uma vez. Se eu cair, por exemplo, e fiz o desafio, já deu boa pra essa torre. Então eu não preciso fazer de novo, caso eu morra de novo. Gente do céu. Tá, é minha única chance. Meu Deus, como é que eu vou saber? Onde é que eu tô? Calma aí, gente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Como é que eu vou fazer isso? Calma. E se eu tentar ir aqui, que eu abri o olho? Gente, porque lá em cima não vai ter como. Cara, como é que eu vou sentir que o meu boneco tá ali? Como? Gente, já era. Eu vou ter que cair e pedir alguém namoro. Já tô aceitando isso. Tá, deixa eu sincronizar aqui. Eu vou na fé, gente. Eu vou na fé. 1, 2, 3, 4, 5. Tá. Eu devo estar na escada. Será que eu tô na escada? Não! Tá, subi, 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 subi. Agora eu vou pra cá. E agora eu dou um pulo. Ai, meu Deus. Onde é que eu tô? Ai, gente, abri o olho. Tá, eu não caí ainda. Então vamos continuar, vamos voltar. Eu pensei que eu já tinha caído. Tá, se eu der uns 3 passinhos e reto. Ai, gente, eu não faço ideia onde eu tô. Não tem como saber. Não tem como saber, velho. Eu acho que eu já caí. Eu já caí. Nem sei há quanto tempo eu já tava caída. Mas vamos cumprir o desafio, né? Gente, e como vocês vão querer isso que eu sei, eu vou mandar pro Jean. Jean, tá na hora de eu te falar isso. Eu acho que a gente devia namorar. Você aceita? Gente, mandei, chega. Cumpri o desafio, pelo menos. Gente, o povo falando aqui que eu tô dormindo, que eu tô com sono. Tá, vamos lá tentar passar essa torre, gente. Agora eu vou tentar passar normal. Não consegui cumprir o desafio de passar de olhos fechados. Porém, eu cumpri o desafio secundário, né? Que é o desafio do se cair ou morrer, de pedir alguém namoro. Gente, esse desafio é muito doido. Muito doido mesmo. Eu acho que é o desafio mais louco que eu já fiz. Mas vamos lá, né? Vamos tentar passar o Thor agora enxergando. Gente, eu juro pra vocês que não tem... Eu pensei, eu vou sentir o personagem batendo na cabeça. Eu quero saber como é que eu ia sentir o corpo do meu boneco do Roblox. Eu tô pirando, gente. Porque assim, olhando aqui pro Roblox, você sente, né? Não sei, dá pra sentir que você tá batendo na parede. Eu não sei, gente, se é só comigo. Eu acho que eu tô ficando louca. Ai, meu Deus. Eu jurei que eu ia conseguir. Não, se eu tivesse passado uma vez e contado, talvez, os passos, alguma coisa assim, talvez eu conseguiria, mas é muito impossível, gente. Se fosse a fase marrom, eu conseguiria. Gente, que é isso? Eu caí. Mas como eu falei, era só uma vez. Eu vou dar skip pra gente ir pro próximo desafio e não ficar se enrolando. Próximo desafio é do Victor Jr. Não para de pular. E o desafio, se eu cair ou morrer, eu tenho que dar Robux pra inscritos do meu grupo. Eita, gente. Então, eu vou comprar aqui... Cadê o negócio? O pulo do coelho, gente. Vou gastar 50 Robux. Porque já que diz pra não parar de pular, eu vou comprar um efeito que fica mais fácil do que a gente ficar pulando, né, gente? Misericórdia. Estou lá... Não, isso aqui não contou, gente. Eu nem comecei. Eu nem comecei. Vamos com calma aí. Nossa, isso aqui vai ser impossível. Isso aqui vai ser impossível. Bem que alguém podia comprar uma invencibilidade aí, né? Gente do céu. Vocês vão ficar... Eu caí. Eu vou dar Robux já. Gente, vou escolher essa menininha aqui que tá no meu grupo pra dar os Robux pra ela. Ai, gente, não consigo dar porque ela é nova no grupo. Eu tenho que achar alguém que tá há mais tempo. Gente, consegui achar uma aqui que já não tá... Que já tá há mais tempo no grupo. E eu vou dar pra ela 300 Robux, gente. Paguei aqui. Ai, meu Deus, tem que botar o bendito do
código, gente. Pronto, gente, agora que eu cumpri o desafio do se cair ou morrer, eu vou tentar passar mais uma vez aqui, sem pretensão nenhuma, porque tem 3 minutos. Será que eu consigo passar nesses 3 minutos, gente? Eu não sei, mas eu vou tentar. O ruim é que aqui tem fase que desaparece, então é muito difícil passar fase que desaparece assim, ó. Porque você só tem o pulo, ele é muito lento. Só se eu colocar, deixa eu ver, velocidade, talvez eu consiga passar assim, ó, porque daí o pulo vai mais rápido. Ai, agora eu já fiquei nervosa, gente. Já? Ah, esqueci que tá com... Eu jurei que tava com invisibilidade, calma. Nossa, o inscrito deve estar com ódio, gente. Mas eu não tenho culpa que vocês me desafiaram a isso. Foram tudo vocês que me mandaram lá no Instagram. Não tenho nada a ver com isso, entendeu? Calma, aqui, aqui. Acho que agora vai ter como passar assim. Gente, eu queria passar pelo menos essa aqui. Oh, meu Deus, palhaçada. Não consegue, né? Ai, é muito difícil. Esse desafio do pulo de coelho é o desafio mais difícil que tem no Tower, gente. Juro pra vocês. Ainda mais com fases específicas. Se é fase que não tem essas coisadinhas aqui, né? Que não desaparece, essas coisas, é tranquilo. Mas com essas aqui... Ai, meu Deus, consegui. Com essas aqui, só colocando outros efeitos juntos. Ó, até com essa aqui, dá pra passar mais ou menos de boa. Ó. Ó, gente, tô conseguindo até. Calma. Nossa, esse aqui vai ser difícil. Tem 2 minutos. Qual é a chance de eu chegar lá em cima? Zero. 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 Ih, redondo. Nossa, morri. Vamos dar skip e vamos pro próximo desafio? Vamos, porque isso aqui tá impossível. Gente, o Jean respondeu. Que isso? Não sei se aceito. Gente, que besta. Vamos ver os próximos desafios. Ó, gente, próximo desafio é da Nara Mendes. Desafio da setinha, que você só pode usar a setinha do teclado. E se cair morrer, fala uma vergonha constrangedora que você passou, que foi o fã-clube da Lulu que mandou. Tá, bora lá, gente, desafio das setinha. Então, eu não posso usar o meu mouse, certo? Só pra eu ajeitar a câmera, na verdade, vou deixar assim, ó. Mas pra passar, é tudo na setinha. Gente do céu. Tá, eu posso ajeitar aqui a câmera. Há uns anos atrás, eu fiz um vídeo só desse desafio, gente. E eu não me lembro como é que foi, porque faz muito tempo. Mas calma, deixa eu dar um zoom maior e ajeitar aqui. Beleza. A gente vira e vira. Tem gente que só... Eu esqueci que tinha aquele negócio. Que só joga assim, gente. Com essa setinha. Eu não sei como é que vocês conseguem. Comenta aí se vocês jogam com a setinha ou com o mouse. Ou com o celular, né? Gente, uma vergonha. Uma coisa constrangedora. Eu vou tentar passar mais um pouco com essa coisa, gente. Porque eu quero me desafiar, entendeu? Tá, eu vou contar uma coisa. Gente, é uma vergonha que eu tenho há muito tempo. Toda vez que eu lembro, eu fico, meu Deus, eu não fiz isso. Uma vez... Oh, meu Deus do céu, tá. Eu vou tentar passar e falar pra vocês ao mesmo tempo. Uma vez, eu fui fazer massagem, gente, com uma moça. E era massagem, tipo, corporal, sabe? Massagem pra relaxar e tudo. Mas tá, gente, eu tava muito bem ali na massagem. Aí, tinha uma parte que eu tinha que virar de barriga pra baixo na maca, gente, certo? E aí, tinha um buraco pra colocar a... Gente, pra colocar a cabeça na maca. E tá, pra você ficar ali deitado, né, com o buraco na... tipo, só essa parte do rosto nesse buraco da maca. Aí tá, gente, eu tava lá e... Eita, meu Deus, o que que é isso? E daí, gente, eu simplesmente babei no meio da massagem. Sim, eu babei e caiu, tipo, a minha baba no chão. Gente, que nojo. Que nojo. Eu não sei o que aconteceu. É porque na época eu respirava só pela boca, gente. Porque pra quem não sabe, eu tinha desvio de septo. Inclusive, morri de novo. Gente, vou jogar normal agora, senão eu não vou passar nenhuma torre nesse vídeo. Inclusive, eu fiz uma cirurgia de desvio de septo, pra quem não ficou sabendo, né, que não acompanhou aí. E daí, agora eu respiro melhor pelo nariz. Mas antigamente, eu respirava mais pela boca do que pelo nariz. Ou seja, eu quase não respirava pelo nariz, gente. O que tá acontecendo comigo? Gente, aí eu tava respirando pela boca, de boca aberta, né? Lá na maca, daí nessa posição da gravidade... A gravidade ajuda, né? As coisas a funcionarem assim. Ou seja, a minha saliva saiu, assim, gente, eu babei. A massagem tava tão boa que eu babei. Gente, eu juro, eu fiquei torcendo pra ela não ter visto aquilo. Mas eu acho que ela não viu, porque ela tava tão concentrada fazendo a minha massagem que eu acho que ela nem reparou que isso aconteceu, entendeu, gente? Mas é uma coisa constrangedora que aconteceu na minha vida. Tudo porque eu não respirava direito e respirava de boca aberta, gente. Loucura, loucura. Gente, como é que eu não tô conseguindo passar nisso aqui? Que fase é essa? Oxi! Gente, não é possível. Ou eu nunca joguei essa fase, ou eu não tô concentrada. É, o problema é esse, gente. Eu não consigo falar e passar ao mesmo tempo. Eu tenho que me concentrar. Ou em um, ou em outro.
outro. Tá, vamos lá. Vou passar essa aqui, gente. Agora é por vocês, entendeu? É por vocês. Já passei muitos desafios nesse vídeo. Meu Deus, não tem como ficar noob do nada. Ai, escrita, eu tenho uma péssima notícia pra você. Tem sim. Eu tô noob. Vazou Natasha Noob, vai ter exposed no TikTok. Youtuber Natasha Panda, conhecida como Predator of Hell, é encontrada nubando por aí. Veja o caso. Ai, meu Deus. Estão falando que é o Jean. Eu tô tão ruim que estão falando que é o Jean. Tá passando mal, gente. Eu vou ter que mandar isso pro Jean depois, gente. E Jean, viu? Você é conhecido como ser ruim no Tower. Porque só foi eu ficar ruim aqui, porque os inscritos estão achando que é você que tá na minha conta. Gente, incrível, incrível. Vocês são demais. Eu me divirto. Tá, bora lá. Tô na penúltima. Agora eles vão ver que o Jean Koff disfarçado passou. Muito bom. Mas o desafio da setinha ali naquela fase, gente, não dava. Tava impossível. Mas por isso que eu resolvi fazer esse desafio com dois desafios. Eu morri na última fase. Vamos ver o próximo. A Bel tenta passar sem o zoom da câmera, com a câmera de longe. Tá, eu acho que é que dizer em primeira pessoa, né, gente? E a Almeida Jamile mandou: toda vez que você cair, você vai ter que mostrar uma foto zoada muito rara. Lá vem vocês com essa história de foto zoada. Gente, meu Deus. Não, é o Jean. Meu Deus. É eu, gente. Socorro. O povo achando que é o Jean. Gente, muito bom. Tá, como é que era o desafio? Ah, é, eu tenho que passar em primeira pessoa, né? Sentar a câmera de longe. Então, bora lá. Eu tava quase passando normal aqui. O ruim é que tem muito inscrito. E daí eu vou ficar vendo o corpite deles aqui. Mas é tranquilo, gente. Vamos lá. Os inscritos, enquanto isso, estão fazendo teorias que eu sou o Jean Koff. Gente, calma. Eu vou pelo outro lado, pra ninguém ficar na minha frente agora. Que é isso? Aqui, ok. Gente, jogar de primeira pessoa é um negócio muito estranho. Muito estranho. Eu nem sei se eu podia ter dado esse pulo. Ai, gente, eu não sei passar essa fase. Eu não sei passar essa fase. Vocês já vão ver foto zoada minha. Consegui! Mentira que eu consegui, véi. Nossa! Gente, recuperei meus poderes. Agora não é mais o Jean Koff, agora é a Natasha Panda, gente. Essa é oficial, entendeu? Aí vai lá, eu caio num buraquinho desse. Ah, gente, de primeira pessoa eu acho tranquilo. Não é um desafio tão grande pra mim. Mas depende da fase. Eu falo, cada desafio tem um problema em cada fase. Gente, eu adoro essa marronzinha, muito boa de passar. Tá, e agora, gente? Ai, meu Deus, eu jurei que não ia dar o pulo. Meu Deus, que negócio estranho. Agora imagina fazer parkour na vida real, gente. Porque a visão que os parkoureiros têm é que nem essa, a primeira pessoa. Ai, eu caí. Gente, fiquem com uma foto zoada aí pra vocês. Ah, não. Que ódio. Tá, gente, eu vou passar assim em primeira pessoa agora. Que já foi, né? Já deu. Já tô com ódio disso aqui. Já tinha que mostrar uma foto zoada pra vocês. Já dei o gostinho da vitória pra vocês. Tá, vamos lá. Eu tava na penúltima, gente. Vocês sabem o que significa sofrimento? É exatamente isso. Então, como eu ia falando, os parkoureiros, eles têm essa visão de primeira pessoa. Vocês viram onde eu parei? Nossa, tive muita sorte agora. Nunca mais. Depois dessa, é piripaque do Chaves, entendeu? Nem sei o que eu tô falando, mas é isso aí. Vamos lá, gente. Se você não comprou meu chapéuzinho no Roblox, passem lá, dá uma olhada. O link vai estar na descrição. E também tem a minha loja de roupas na vida real. Isso mesmo, tem muita gente que não sabe. Mas eu tenho uma loja de roupas na vida real que entrega pra todo o Brasil, Estados Unidos e até pra Portugal. Se vocês são de Portugal aí, portugueses, a loja também entrega pra vocês. Ai, meu Deus. Ai, socorro. Ai, meu Deus, mentira. Que eu vou ter que fazer isso aqui. Nossa. Ok, deu boa. Ai, eu odeio fase que se mexe, eu odeio fase que some. Tá, pelo menos a última é fácil, gente. É fácil, mas ela me dá um pouco de medo, gente. Eu fico um pouco tensionada com aquela fase. Porque às vezes um errinho de cálculo pra pular nela é o fim da picada. Que é isso? Vem a Tanasha Best do emo. A Sofia do nada, gente. A Sofia é um ícone. Ai, meu Deus. Tá aqui. Eu tenho que falar aqui, gente, senão eu não passo. Aqui! Pronto, tô falando. Se eu não falar aqui, eu não passo. Eu passei um tower! Mentira! E a Sophie caiu! Tadinha da Sophie, gente! Meu Deus, eu nem acredito! Não vai ativar, gente, porque eu vou me jogar aqui. Pelo menos um nesse
esse vídeo tinha que ter, gente. Mas, vamos ser sinceros, só tivemos desafios muito difíceis nesse vídeo, né? Meu Deus do céu, só coisa complicada. Eu acho que eu tenho que jogar mais Tower pra voltar a ser pro. Mas, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal. Me siga no meu Instagram, @natashapanda. Use meu Star Code Panda quando for comprar Robux ou Prêmio. E se você quer participar de vídeos assim como esse pessoal que tá aqui comigo, é só você se tornar membro do canal clicando no botão Seja Membro. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!